Muito obrigada, Dimétrio. Isto é uma responsabilidade muito grande, não é? Isto aqui é apelar quase ao lado maternal, não é? Essa qualificação de protetora é quase apelar ao nosso lado maternal. Mais uma vez, obrigada, Dimétrio, e obrigada a Pensbury Attorneys pelo convite, por contarem sempre comigo nestas leads de capacitação e partilha de conhecimento com a nossa comunidade jurídica na África lusófona, não é? Tanto em Moçambique como Angola. A arbitragem efetivamente não é um tema novo na resolução de litígios, mas ainda é um tema muito desconhecido, ainda é um tema muito quase que oculto, uma pérola protegida. Que não tem muita divulgação, não está muito aberto, e que às vezes é um bocadinho difícil furar e encontrar oportunidades para trabalhar nisso. Talvez o Sérgio um dia possa dar uma palestra motivadora ou assim, inspiradora, não é? De como é que se começam estas leads, porque fazemos o estágio da advocacia, vamos trabalhando em advocacia. Fazemos litígios, mas a arbitragem realmente não é para todos, ou não está muito aberta para todos. Uma das questões essenciais é para conseguir entrar no mercado da arbitragem é exatamente isso que estamos aqui a fazer: é a preparação, é a formação, é saber o que acontece, é estarmos atualizados. Pois nós temos a questão da arbitragem como uma forma de resolução de litígios a título particular. Em que as partes escolhem os seus, não só os seus advogados, né, os chamados counsels que os vão representar, mas também elas escolhem os árbitros que elas pretendem que façam o julgamento da sua causa. Isso fora de um tribunal judicial, portanto, fora da instância governamental, embora cumpra todas as regras estabelecidas na legislação. E quando fala, antes de falarmos de odiar, nós temos obrigatoriamente que falar de nós temos obrigatoriamente que falar de ADR, que são os meios de resolução de litígios. Isto porque nós temos que, para passarmos para a resolução online, nós primeiro temos que falar um bocadinho da base, que são as formas tradicionais de resolução de litígios, que são a mediação, a conciliação e a arbitragem. Tanto na mediação, na conciliação, nós já falamos disso várias vezes aqui em outras sessões também promovidas pela Pensbury, nós temos, no caso da mediação e da conciliação, um tratamento um pouco mais equitativo do diferendo entre as partes, equitativo no sentido em que o mediador ou conciliador, a sua função não é analisar os factos como se de um juiz se tratasse, mas mediar as partes para que elas cheguem a um consenso ou para que elas cheguem a um acordo, ou conciliá-las, ajudá-las a chegar ao ponto que ambas pretendem. Isso acontece muito quando nós estamos perante um litígio que, embora não seja de fácil resolução, as partes já foram avançando em vários aspectos da resolução desse litígio por conta própria, já foram negociando, mas restam ainda, às vezes, alguns aspectos em que as partes podem não estar tão disponíveis para abdicar da sua pretensão. E, portanto, aí temos a figura do mediador e do conciliador que vem exatamente ajudar as partes nesse sentido. Já no caso da arbitragem, não. No caso da arbitragem, as partes entregam o diferendo a alguém que vai analisar e que vai julgar, e trata-se de um praticamente é um copy-paste, não é? É a semelhança de um litígio num tribunal. Portanto, as partes seguem todo o processo, entregam a sua petição ou seu requerimento inicial, fazem a sua contestação, fazem a apresentação de documentos, a inquirição de testemunhas, etc. Mas, embora o árbitro deixe sempre aberto para que as partes em algum momento façam a sua, tentem conciliar-se, mas no fundo, no, no, na, na arbitragem, vamos ter a figura do árbitro, que é semelhante à do juiz, mas a título particular, porque num tribunal judicial as partes não escolhem a pessoa que vai julgar o seu litígio, portanto, o processo entra na secretaria do tribunal e
vai à distribuição e a distribuição escolhe o juiz daquela secção, tendo em conta o tipo de litígio, escolhe o juiz para julgar. Na arbitragem, na mediação e na conciliação, nós temos aqui uma característica muito positiva, e por isso é que nós vemos cada vez mais, aliás, não vemos porque não é muito visível, se formos honestos, mas dentro do sistema ou dentro do grupo de árbitros e advogados, a prática tem sido a de escolher árbitros de acordo com a sua experiência na matéria. Portanto, se nós estamos a falar de uma arbitragem relacionada com empreitadas, a parte que vai apontar o seu árbitro vai escolher um árbitro que tenha experiência exatamente em resolução de litígios sobre empreitada. E por isso é que se vê, uma das coisas que às vezes nós pecamos muito como advogados é que nós vamos fazendo as coisas, nós vamos fazendo os trabalhos, mas nós não anotamos, não é? No início da carreira quase ninguém anota quais foram os trabalhos que fez. E para a criação do currículo de um árbitro é essencial que ele faça essa demonstração de experiência. Trabalhei numa disputa, claro, sempre respeitando a confidencialidade, a não ser que tenha autorização do seu cliente para divulgar, representei a empresa tal, numa arbitragem ou num litígio de 1 milhão ou 2 milhões de dólares, seja lá qual for o valor. Representei numa empreitada da construção de uma ponte, na construção de uma estrada, no valor de não sei o quê. Portanto, é assim que os árbitros vão criando o seu currículo e quando as partes querem escolher, já existem plataformas onde os árbitros colocam o seu CV, exatamente onde expõem toda essa sua experiência e as partes vão escolher, entram nessas plataformas e vão escolher um árbitro que sirva para os seus interesses. Ok, eu tenho o meu caso é de empreitadas, efetivamente eu não vou escolher um árbitro cuja maior experiência, por exemplo, seja, sei lá, direito bancário, não é? Conflitos relativamente a financiamentos, etc. Não é, até pode ser muito bem preparado, mas o cliente quer alguém que tenha experiência profunda na matéria, não só do conhecimento teórico, mas do conhecimento técnico e prático, de já ter feito muitas vezes isso, e cada vez que tem uma intervenção, cada vez que tem uma arbitragem, existem aspectos diferentes que depois vão compondo a sua experiência. Portanto, quando nós estamos a falar de ODR, nós não estamos a falar de nada diferente da ADR, portanto, não estamos a falar de nada diferente da resolução de alternativa de litígios clássica. Estamos a falar de uma resolução feita online. E quando nós pensamos nesta resolução feita online, parece que existem aqui nuances, existem aqui diferenças muito profundas. A nível do processo podem efetivamente existir. Eu vou deixar essa parte mais para frente para o Sérgio falar, mas efetivamente uma coisa é nós constituirmos um árbitro, dizermos que o lugar na cláusula compromissória, na cláusula arbitral, está estabelecido que o lugar da arbitragem será Luanda, que a língua da arbitragem será o português, por exemplo. Mas numa resolução de litígios online, algumas dessas questões podem não se efetivar da forma prevista. Por quê? Estava estabelecido que o lugar da arbitragem era uma cidade física, onde as pessoas iriam estar fisicamente, onde depois de constituído o tribunal é apresentada uma morada para onde as partes enviam as suas peças processuais e, de repente, numa resolução de litígios online já não acontece isso. Tudo acontece de forma digital, por via de um computador. É necessário que haja uma câmara, é necessário que haja um computador com o microfone a funcionar, é necessário que haja internet estável para que se possa ter um processo de arbitragem online efetivo, por assim dizer. Portanto, existem algumas nuances, eu não vou tocar nelas, o Sérgio vai, de certeza, mais a fundo nelas, mas existem aqui algumas questões que depois podem diferir. Claro que nós já vemos, por exemplo, na resolução de litígios online, qual é a principal característica? É que tudo acontece por via de um computador.
Eu não estou. Esta imagem, por exemplo, mostra-nos uma das principais formas de resolução de litígios que resulta do consumo, do consumo online, não é? Das compras, das chamadas compras online, em que num computador está o vendedor, ou num software, numa aplicação, está o vendedor, no seu telemóvel, por exemplo, que diz que vende sacos de chá, por exemplo. Eu sou produtora, vamos imaginar, conheço um produtor de chá e eu quero empacotar os chás, não é? E colocar à venda. Eu faço a compra online, encomendo 1.000 saquinhos de chá para depois eu fazer fechar o produto, fazer a preparação do produto, empacotar, etc. Na compra online que eu vou fazer, uma das coisas que estava estabelecida era que o produto iria chegar, a compra que eu estou a fazer iria chegar no prazo de 7 dias, que o preço que eu pagaria já incluiria o frete e que, por exemplo, estaria isento de impostos porque a parte vendedora iria tratar de tudo a partir da sua venda. Podem surgir daí muitos problemas. Um dos problemas principais nós vimos, por exemplo, durante a pandemia. Praticamente o primeiro mês em que houve tanta incerteza, nós tivemos situações em que as linhas aéreas pararam, os navios não se deslocavam, portanto, houve muitos atrasos na cadeia de valor, houve muitos atrasos na entrega de encomendas e eu tinha tudo preparado e eu usei, por exemplo, este exemplo que eu usei do chá. Nós estamos a falar de um produto perecível, portanto, que ele tem que ser empacotado dentro de um determinado período. Portanto, eu precisava que os sacos de chá chegassem no prazo de 7 dias para depois eu tratar do empacotamento, etc., fazer todo o tratamento do produto natural de forma que ele não se deteriorasse. Com os atrasos da entrega dos pacotes, por exemplo, de chá, eu não vou conseguir fazer isso. O que é que me vai acontecer? O produto vai ficar a deteriorar-se, não vai poder ser tratado, não vai poder ser empacotado e não vai poder ser colocado no mercado. Eu vou ter um prejuízo enorme porque já comprei no fornecedor ou no produtor inicial e de repente tenho uma encomenda de pacotes de chá que em vez de chegar ao fim de 7 dias, chega ao fim de 30 dias e tenho os produtos que pereceram e agora não tenho nada como fazer. Quem é que vai pagar por isso? Quem é que vai ser responsabilizado por isso? Porque eu fiz tudo a tempo, eu comprei o produtor a tempo e eu comprei o fornecedor dos pacotes dentro do tempo e esperava que tudo isso, que tudo isso, que todo mundo cumprisse os seus prazos. De certa forma, eu vou querer vou ser querer ser ressarcida pelos danos que eu sofri pelo atraso, no fornecimento do vendedor online. Uma das formas, por exemplo, existem plataformas que já estabelecem exatamente esta forma de resolução, isto é, a maior parte das pessoas não repara quando nós temos muitas vezes, quando eles dizem para avançar com essa compra, carregue nos termos e condições ou aceite os termos e condições, que quase ninguém lê os termos e condições, e muitas vezes nos termos e condições tem exatamente a forma de resolução de litígios, que vai ser feita online através de um centro de arbitragem no sítio tal, e que qualquer problema que haja entre o vendedor e o consumidor vai ser resolvido através daquele centro de arbitragem. E isto já é uma grande vantagem, já representa uma grande vantagem para a resolução destes litígios. Portanto, o contexto da existência das formas de resolução de litígios online é exatamente este, do aumento das compras online, especialmente em África. E para nós, em África, eu digo especialmente porquê? Porque nós temos muita matéria-prima. A maioria da nossa matéria-prima é exportada sem tratamento, portanto, como chamam raw, né, em bruto, sem qualquer processamento, vai para outros países industrializados que vão fazer o investimento, vão fazer o processamento, vão fazer o tratamento e depois vão vender. Voltam para nós, não é? Através das plataformas de venda online. Exemplos disso, nós temos a questão, por exemplo, do cacau, que é produzido no Ghana.
E em São Tomé, temos o exemplo dos diamantes, saem brutos de África, chegam fora do país, vão para outros países, vão para uma Suíça, a Holanda, seja lá o que for, são tratados e são colocados numa bela aliança, num belo par de brincos ou colares e voltam para as ourivesarias a um preço exorbitante, não é? Porque tiveram todo o custo do processamento. Temos o exemplo, sei lá, Moçambique, por exemplo, quantos de nós já não compramos? Vamos ao supermercado e encontramos aqueles pacotes, aquelas caixas do camarão de Moçambique, que é famosíssimo, super delicioso, a castanha de caju, que é super deliciosa, que um pacotinho tratado com sal e etc. é caríssimo, mas sai dos nossos países, vai ser tratado, vai ser empacotado e depois volta através desses sistemas, às vezes de compra online, às vezes de compra presencial nas lojas. E eu não estou, e quando falo das compras online, nós não podemos focar apenas nas compras transfronteiriças, nós temos também que pensar nas compras nacionais. Um dos fenómenos exatamente da pandemia que nós tivemos com a pandemia foi o aumento das vendas online. Por exemplo, uma pessoa que fazia compras em determinados supermercados presencialmente, com a proibição ou com a restrição dos horários de entrada nos supermercados, algumas pessoas começaram a optar e surgiu muito, por exemplo, vou falar da experiência da Angola, surgiram bastantes aplicações ou serviços de compras online. Há pessoas que passaram, eu sou uma delas, não vou mentir, que cheguei a fazer imensas compras, seja de legumes, eu conseguia tudo o que era compra que eu precisasse fazer, se não quisesse sair de casa, eu conseguia fazer. Tinha uma peixaria num determinado sítio que, através do da, eles não, por acaso não tinham software, mas era compra online na mesma, porque eu mandava mensagem por via WhatsApp. Todos os dias eles mandavam a lista de peixes que tinham, eu mandava as quantidades que eu queria, eles mandavam o preço e os dados de conta bancária, eu pagava por via online, enviava o comprovativo e passado duas, no máximo 2 ou 3 horas, eu tinha o peixe em minha casa. Se quisesse comprar legumes, por exemplo, nós tínhamos e temos o Rock Online, que é uma plataforma onde se fazem exatamente essas compras. Passando a publicidade, mas gosto imenso da iniciativa, mas que vai comprar aos mercados locais. Eles dizem exatamente da outra opção, de que mercado é que tu queres? Queres do mercado do 30, queres do mercado do Catinton, queres do mercado do Benfica, o que é que tu queres? Queres batatas, que quantidades, etc, etc. Fazia todas essas compras online, fazia o pagamento online e recebia descansadamente em minha casa, sem ter que parar de trabalhar, sem ter que me atrasar com outro tipo de coisas. Agora, quando nós estamos a falar dos meios de resolução de litígios online, uma das coisas principais que nós estamos aqui a falar é da proteção ou do consumidor, mas tanto do consumidor como também do comprador. Nós não podemos ver apenas a perspectiva do. O Sérgio está a controlar o tempo. Não sei se ainda estou muito longe, mas tanto da perspectiva do consumidor como da perspectiva do comprador. Vejamos, um comprador que tem disponível, por exemplo, pagamento em prestações. A pessoa paga a primeira ou segunda prestação, compromete, dá, por exemplo, normalmente isso é aceito por via de um cartão de crédito, o sistema valida, faz a ligação com o banco da empresa do comprador, diz que sim, que esse cartão é válido, esse cartão existe, e fica acordado que a cada 30 dias, por exemplo, durante 6 meses, o comprador vai ser pago em parcelas. Mas o comprador fica desde logo, compromete desde logo a enviar o produto ao fim da primeira parcela. Se de repente o comprador, neste caso, não o vendedor, mas o comprador, anula aquela conta bancária, elimina aquele cartão bancário, seja lá o que for, o vendedor de repente fica sem forma de pagamento. E ele já entregou o produto, há confiança, não é? Comprometeram-se que ia ser as prestações, mas de repente aquela conta bancária foi eliminada ou simplesmente chega a data de pagamento, aquele cartão não tem plafond suficiente para fazer o pagamento. Como é que vamos fazer? Estamos a falar, vamos imaginar que é uma compra de 350 euros, ou dólares, vamos imaginar um valor, vamos pensar num valor, não vamos falar de valores tão altos, porque até
isso acaba por ser um diferencial entre as compras, entre a resolução de litígios do método tradicional da resolução de litígios online, não é? Nós estamos aqui a falar de valores que não são tão altos e que a forma de prova não é tão complexa, por exemplo. Como é que fica protegido o vendedor numa situação dessas? Por exemplo, através do meio de resolução de litígios online. E estes meios vieram, sobretudo, dar resposta aos tribunais, que estão abarrotadíssimos, têm custos muito mais baixos, não é? Do que se for numa arbitragem clássica, por assim falar, ou no meio de resolução de litígios clássica, são mais simples, rápidos e flexíveis. Claro que, vou deixar para o Sérgio, existe depois a segurança nessa forma de resolução usando a tecnologia, que é um problema que se levanta. Portanto, um dos exemplos que eu estava aqui a falar, uma compra que é feita em Inglaterra. O comprador está em Inglaterra e faz uma encomenda dos Estados Unidos ou faz uma encomenda vinda da África do Sul, seja lá o que for. Como é que fica? Há um conflito, não pagou a tempo, atrasou o pagamento, há juros do pagamento, eu preciso cobrar, vou ao tribunal por isso. Eu estou fora do país, o comprador está fora do país, está no Canadá, vai se deslocar até Luanda para instaurar um processo judicial para a cobrança dos créditos ou dos juros, da dívida, etc. De uma compra que foi de um valor, eu usei o um valor de 350, vamos pensar até mil dólares. Vai justificar o pagamento de passagens aéreas, o pagamento do hotel, o pagamento do advogado local. Nada disso justifica e fazia com que as pessoas, no fundo, ficassem sem ver os seus créditos ressarcidos. Portanto, uma das características principais dos meios de resolução de litígios online tem exatamente a ver com ter que ser feito por via de comunicação eletrónica ou através dos meios e tecnologias da informação, portanto, é feito através de um computador ou de um software instalado num iPad ou num telemóvel, seja como for. Tem de haver uma determinada segurança digital e as partes precisam saber que, apesar de estar tudo a acontecer online, os árbitros mantêm a sua independência e os árbitros mantêm a sua autonomia, portanto, não estão ao serviço da empresa que colocou a cláusula de resolução de litígios online e que escolheu um determinado centro. Então, nós temos vários tipos de resolução de litígios, portanto, temos o B2B, que é o business to business, entre duas empresas. No exemplo que eu dei do chá, eu também sou uma empresa. Comprei a uma empresa que é um fornecedor de sacos de chá. Eu sou a vendedora dos pacotes já processados, já devidamente embalados e super chiques, que chegam à loja e a pessoa pensa: isso tudo por um pacotinho de chá? Sim, eu gastei imenso. Encomendei os sacos, encomendei o produto, fiz o processamento, tratei do marketing, etc. Mas, como eu disse, o vendedor dos sacos de chá atrasou-se, eu preciso ser ressarcida dos danos. Depois temos também o B2C, que é o business to consumer. Eu já tenho o meu produto finalizado, etc. E de repente alguém decide comprar, fazer as compras online, como exemplo que eu dei, um consumidor, para a sua casa, por exemplo. Eu fiquei de vender o chá, dizer o prazo de validade, assegurar a qualidade. Chega lá, por exemplo, um pacote de chá. Estou a usar o chá, que é o mais simples, mas chega lá à casa do consumidor um pacote de chá aberto. Ele não vai conseguir usar, porque não foi isso que ele comprou. Ele, se tivesse comprado folhas de chá para infusão, ele aceitaria, mas ele comprou pacotinhos de chá. Como é que fica? A primeira coisa que ele vai fazer é uma reclamação, vai entrar em contato comigo através da minha linha de apoio ao cliente. Mas a minha linha de apoio ao cliente vai inventar e vai dizer: não, tem um trabalhador que não está com paciência e diz: olha, nós não queremos saber disso, o senhor arranja outra forma, usa um coador para usar o chá. Não, não, não. Não foi assim que eu contratei, não era isso que eu queria, vocês têm que me ressarcir. Como é que fica o consumidor perante um erro meu, que não verifiquei que o produto estava devidamente selado? Pode também ser usada, é o tal business to consumer, também pode ser usada a forma de resolução, essa forma de resolução de litígios. E depois temos government to consumer, isto é, são nos casos em que nós estamos a contratar com serviços do Estado,
e que não justifica ir mais uma vez a tribunal, e já existem países que têm exatamente para a satisfação do cliente e para do cidadão, neste caso do cidadão, o cidadão que queixa-se de alguma coisa precisa de ser ressarcido, tem também esta forma de resolução de litígios. Passando agora aos sistemas e aplicativos, temos aqui uma enormidade. Como eu disse no início, esta forma de resolução de litígios parece quase que meia secreta, não é? Nós não sabemos, a maior parte das pessoas não sabem que existem essa enormidade de plataformas disponíveis. Portanto, na cabeça do cidadão comum, o que existem são os tribunais, e qualquer coisa vai aos tribunais, ou quando muito vai a um Instituto de Proteção do Consumidor, apresenta a sua queixa. E o Instituto de Proteção do Consumidor vai fazer aquele processo um bocadinho de forma tradicional. Mas aqui temos uma lista, que já tinha sido partilhada, aliás, na nossa formação do ano passado, de diversas plataformas que fazem exatamente essa resolução de litígios online. Portanto, não é uma novidade, mas já existe. Claro que depois tudo depende da localização, temos que ver a questão da língua, se, por exemplo, alguma dessas plataformas, tudo bem, tem todo um sistema montado que nos interessa, mas depois tem o problema da língua, por exemplo, não conseguem, não têm árbitros, ou o sistema não está preparado para uma arbitragem em português, por exemplo. Nós vamos ter que fazer essa investigação de qual é a que melhor se adequa. E depois temos já diversas, vamos dizer que notas, não é? Ou diretivas, instrutivos sobre as questões técnicas para o uso da tecnologia na resolução de litígios, que, claro, depois nós não podemos depender de cada centro que cria as suas normas, tem que haver uma determinada uniformização, até mesmo para questões de como é que eu vou dizer? Até mesmo para questões de fidelização ou confiança, não é? Se a maioria dos centros de arbitragem online segue essas guidelines, por exemplo, da UNCITRAL ou do Chartered Institute of Arbitrators, ou mesmo da Comissão Europeia, eu vou criar algo totalmente diferente. Isto vai criar. Nós estamos a falar aqui de linhas de orientação que são pensadas de forma transversal e que servem uma enormidade de clientes e que trazem uma determinada segurança jurídica também a estes meios de resolução de litígios online. Portanto, já ultrapassei o meu tempo, foi fantástico falar com vocês, partilhar este bocadinho da minha experiência, e vou agora passar ao Sérgio Gordinho.